Hello, hello everybody, my name is Evelyn Bourguignon and I'll be your teacher for today's class. Are you ready? Nesse vídeo, você vai ter a correção da atividade solicitada lá no vídeo anterior sobre seasons, months and weather, ok? É a aula de número 9 do volume 3. A atividade estava bem tranquila, mas para quem não prestou muita atenção naquele vídeo do conteúdo, pode ter tido um pouquinho de dificuldade, mas vamos corrigir, ok? E dizia assim a atividade. Identify and describe the characteristics of the four seasons in Brazil. Don't forget to draw elements of each season. Então, era bem fácil. Você precisava identificar as estações e descrever algumas características de cada uma delas, certo? E também desenhar alguns elementos, né, pertinentes de cada estação. Tenho que admitir que às vezes o meu desenho não é a melhor coisa do mundo, então peguei algumas imagens na internet para poder ajudar a ilustrar esse momento. A primeira era bem tranquila, que tinha aí a letra S, não é mesmo? Mas também poderia ser spring, mas nesse caso nós estamos aí summer. E eu coloquei duas coisas: warm and sunny, então é bem quente e ensolarado. Good to go to the beach, então é um bom período para você ir à praia. Under the summer, we have spring. Então, debaixo do verão, a gente só podia ter spring, primavera, não é mesmo? E eu coloquei essas características: it's rainy and sunny, and you have flowers. Então, aí é um período que vai chover bastante, apesar do clima também estar um pouco ensolarado, uh, e também com muitas flores, não é mesmo? A próxima estação tem quatro letras e ela é também bem fácil. Essa se chama fall, outono. E essas foram as características que eu escolhi: cloudy and cold. And leaves fall down. Ou seja, está nublado e um pouquinho mais frio. E também as folhas sempre caem. Last but not least, we have winter: winter, cold and cloudy. Então aí vai estar frio e nublado. E também, em alguns lugares, snow, não é mesmo? Então nós temos neve em algumas cidades, alguns países aí do mundo. So, guys, that's it for today. I hope you had a great time and I'll see you next time. Bye!